Que bom que o seu plano deu certo, né? Fala a verdade. Você me manipulou? O que você tá falando? Você apontou a falta de câmeras no anexo especial. Você tá imaginando demais. Hã? Espera. Essa conversa ainda não acabou. Eu quero saber o que você tá pensando, sem enrolação. Que eu quero uma vida tranquila. Por que você me ajudaria se não tivesse interesse? Às vezes as pessoas ajudam os amigos porque querem. Para de mentir. Você não é do tipo que fica pensando nos amigos. Me fala. Quem é você, afinal? Eu vou ajudar você a chegar na turma A, mas... Mais o quê? Não se intrometa na minha vida.